Nós estamos acompanhando com muita atenção, com muita preocupação, torcendo para que o povo venezuelano se livre do chavismo, se livre do Nicolás Maduro, mas as notícias que têm chegado, pelo menos informalmente, não são boas. Aparentemente, a derrubada do Nicolás Maduro não está acontecendo, tem grandes chances de não acontecer, o que seria lastimável, porque realmente o chavismo é um câncer para a Venezuela, o que já foi um dos países mais ricos da região, do continente, maior, provavelmente a maior bacia de petróleo, reserva, maior quantidade de reserva de petróleo do mundo, um país que tinha tudo para ser rico e dar para sua população prosperidade, liberdade, qualidade de vida, e foi absolutamente destruído pelo chavismo, incluindo desde o Hugo Chávez, que, aliás, o Hugo Chávez, fazendo um parênteses, se a gente puder fazer alguma coisa boa para ele, foi o único que resolveu testar em loco a medicina cubana, né? A gente é obrigado a aguentar essa cantilena que a medicina cubana é boa, mas alguns dos seus amigos, como Lula, Cristina Kirchner, Dilma, quando tiveram que tratar câncer, vieram aqui pro Sírio-Libanês. O Hugo Chávez não, o Hugo Chávez resolveu bancar, resolveu ser tratado em Cuba, e o resto, vocês sabem, é história. De qualquer jeito, a Venezuela está, os dados econômicos já foram dados aqui pela Vera, pelo Carlos, é um país que está com, ano passado teve um número incrível de 1,000,000% de inflação, falta tudo nos supermercados, não tem comida, não tem os itens mais básicos, né, de subsistência para o povo venezuelano. É uma situação realmente muito, muito séria. A gente daqui, a gente ouve esses relatos, mas se você conversa com quem mora lá ou com quem acabou de voltar de lá, eu tive a oportunidade de conversar com duas ou três pessoas que vieram recentemente de lá, a situação é muito, muito grave, muito, muito mais séria do que a gente aqui imagina. A gente que costuma entrar no supermercado, olhar 3,000, 4,000 produtos ali fresquinhos, num preço bom, disponível, a gente acha que essas coisas caem do céu, mas não. Você precisa de uma economia funcionando, liberdade econômica, para que você tenha produtos disponíveis para a população, o que, infelizmente, o povo da Venezuela não tem. Os índices mais básicos. Então, serve também de lembrete para a população da América Latina, para a população do Brasil, que com o socialismo não se brinca, né? O socialismo não é uma diferença de opinião, é uma ideia destrutiva, assassina, genocida, e fez o que fez e está fazendo, infelizmente, com a Venezuela há tantos anos. Então a gente fica na torcida para que o povo venezuelano finalmente se livre desse governo pernicioso, maldito, mas as informações, pelo menos informais, desencontradas, que estão chegando, nada garantido ainda, porque, como diz o velho ditado, numa guerra a primeira vítima é a verdade, mas as primeiras informações que a gente tem recebido é que as coisas não estão saindo tão bem para o lado que quer derrubar o Nicolás Maduro. Estamos olhando, estamos na torcida. Vamos lembrar ao nosso ouvinte, primeiro, por que a gente classifica o regime da Venezuela como uma ditadura. Isso não é uma opinião, é tecnicamente uma ditadura. É um regime que tomou conta do judiciário, tomou conta do Congresso, reescreveu a Constituição e, basicamente, a gente está vendo o que acontece com a oposição. Ela é esmagada, não só os líderes políticos de oposição são perseguidos, são presos, são alijados da vida política, como também estudantes já foram mortos em manifestação. É um regime que já recusou ajuda humanitária. Então, é um regime sob todos os aspectos, com tudo, de A a Z, o que se entende por uma ditadura odiosa, e que continuamos, evidentemente, na torcida para que esse regime acabe logo. O regime da Venezuela foi um regime que também foi muito ajudado por Cuba, Irã, outros países, né? E principalmente o Brasil. O Brasil tem uma parte de culpa, né, no cartório em relação ao chavismo. E o Brasil, em algum momento, vai ter que fazer um meia-culpa e vai ter que analisar a nossa participação. Alguns partidos políticos brasileiros apoiaram e apoiam muito claramente o chavismo e o regime Maduro. Quando a gente fala, por exemplo, da participação do PT, o Lula fez campanha para o Maduro explicitamente, em vídeo aberto. O PT, agora em janeiro, se não me engano, 24 de janeiro, publicou uma nota de novo apoiando o regime do Maduro. Então, nós não estamos falando de uma coisa antiga, estamos falando de um apoio de 2019, que está válido. Eu aqui, enquanto os meus companheiros estavam falando, eu dei uma entrada no site do PT. Todos os textos que você vê no site do PT, não precisa acreditar em mim, entra lá, pt.org.br, estão elogiando o regime do Maduro, apoiando, estão do lado deles, prestando solidariedade. O pessoal nem se fala, a UNE nem se fala. Então,
o Brasil teve uma participação lamentável em todo esse processo histórico do chavismo. A gente, infelizmente, foi sócio desse regime, a gente ajudou muito. Eu acho engraçado quando se fala daquela teoria conspiratória ridícula de que a Rússia teria participado da eleição do Donald Trump em 2016, quando ela comprou meia dúzia de anúncios no Facebook. Participação mesmo, ingerência externa, fomos nós brasileiros na Venezuela. Isso é uma coisa lamentável que um dia nós realmente temos que fazer como país um grande meia-culpa.